caneca tá apertando aí agora? Presidente aí tirando uma onda. Fechar? Fechar a perna, É. Tá escrito pra fechar, mas tá aberto. Tá por conta, hein? Ah, caraca. Faltou perna, sai pro barranco. É? O rapaz tá muito alta. Ali é estranho. Comeu amarelinha. Vai. Comeu amarelinha, agora de novo. Só na... Comeu amarelinha. Tá vendo, né, pai?